E aí pessoal, beleza? Bom, hoje eu tô aqui para mais um vídeo da série de Rayman Legends. Vamos continuar, né? Se você quiser ver essa série desde o início, eu vou deixar um card aqui em cima. Na descrição do vídeo tem um link pro Discord do canal, se você quiser entrar. Se puder, se inscrever no canal e ativar o sininho, ajuda demais. Beleza, pessoal? Seguinte, estou gravando esse vídeo logo na sequência de eu ter gravado outro. Na sequência do outro, sabe? Vamos lá então, paramos aqui e o evento, e o vento na verdade, de novo confundi, enfim, e o vento estranhou, bora, né? Se puder deixar o like, galera, o like ajuda demais, beleza? Pera aí, deixa eu pegar isso aqui, tá. Criei um TikTok pro canal, galera, quem puder seguir lá é DR Gamer YouTube, não, DR Gamer Oficial é o nome, eu me confundi, tô confundindo tudo agora, né? Bora. DR Gamer oficial, beleza? Ó. Solta, cara. Já salvei um. Aqui é pra eu pegar, tá. Que é isso? Ah, tá, beleza. Nosso amigão. O bicho zoiudo. Cutucar a criatura. Tá. Abriu mó bocão, velho. Mó bocão. Calma aí, jogo. Pera aí, carinha. É nóis. Tá. A boca, oi, cara. Pra que é uma boca dessa, velho? Calma, calma, que eu errei. Não, eu queria ir lá pro lado de lá, ó. Tem um negócio lá, vocês viram? Opa, é nóis, hein? Fala dele. Tá. Hein? Demorei um pouquinho pra entender, mas entendi. Tá aí. É nóis, hein? Sai. Ó, já salvei mais um, hein? Tem nada pra cá, não? Não, né? Jogador, mas pera aí, tem nada aqui não, né? Esse barulho de pum é brincadeira, viu? Calma. Nossa, agora que eu vi esse cara aqui. Esse cara tava olhando pro dia de anteontem também. O cara tá de costa ali. Tá, por que eu faria isso agora? Ah, é só entrar ali, né? Cosquinha, cosquinha, cosquinha. Não, peraí, cara, continua aí que eu quero.
Vê se tem alguma coisa aqui, tem não, né? Tem que ir, tá ligado? Veio tudo quanto é lugarzinho, né? Calma que aqui complicou um pouquinho. Por que que eu abaixaria? Tem algo aqui em cima que eu tenho que ver? Rugador, né? E aí, cara? Pega teu help me aqui. É nóis. Tá indo bem, tá indo bem. Tá, aqui é um puzzle. É só isso? Aqui desce mais. Calma. Ué. Tá, deu certo. Um pouco complicado, mas deu certo. É nóis. Ó, por enquanto não esqueci nenhum, hein? Faltam dois, hein? Tá. Por enquanto tudo tranquilo. Peraí que eu vi um negócio aqui, cara. Não era isso. Eu vi ali, ó. Exatamente. Ó, o cara batendo ali, ó. Bem feito, bobão. Nossa, ainda bem que eu pensei rápido, hein. O cara desesperado. Aí eu fui burro. Valeu. Ah, pegamos tudo? Pegamos lá. 10. Tá aí. Conseguimos quase 700, hein, ô louco. No final do vídeo. No final do vídeo a gente abre ali o. A gente usa, né, o. O trevo. Passamos de 100, hein. Resgate de Aurora. Vamos lá. Ah, a Aurora é aquela do início. Ou oh, essa aqui não é aquela lá do primeiro Rayman? Eu acho que é ela. 7 palmos abaixo. Ih, rapaz. Calma, vai dar certo. É de correr, não é? No ar, segure A para planar. Tá. Oh, que legal, hein? Burrice pura.
Que é isso, água? Olha só o carinha, a mãozinha ajudante. Aí fui burro. Ah, morre aqui, morre aqui. Não, não, mais importante. Você acha que eu vou deixar pra trás mais importante? Peguei. Oi, tá tudo bem? Ah, garoto, ele joga. Só que eu acho que eu não peguei. Não peguei os lumes suficiente, mas os azuis estão aí. É, faltou 10 aí. Mas tá bom, pegamos ali o trevo, que é bom também, né? Resgate de Aurora, meu amigo. Deixa eu tentar ler sobre ela, que na última que eu resgatei eu acabei não lendo. Ah, mudou ali, oi. Essa princesa guerreira, oh, virou a Xena, do nada virou a Xena. Viu seu reino ser invadido pelos nojentos dos sapos. Então ela jurou mandá-los de volta pra fora. Tá aí. Vamos com ela então? A gente já usou um pouquinho esse carinha, né? Olha, ele tá usando uma espada, meu amigo. Ela está usando uma espada. Ó. Ó. Bora, fia. Vamos jogar. Castelo nas nuvens. Bora. Boa. Ah. Que é isso aqui? Calma, tem coisa aqui, quer ver? Ó. Ah, eu sabia. Tem aquela beiradinha ali, eu pensei, é pra pisar ali. Aí eu pisei. Esses caras são malucos, velho. Obrigado pela ajuda, hein, é nóis, hein. Calma aí. É nóis. O rei, a rainha, né? Eu sempre confundo. Falou. Eu quis passar por baixo porque eu não passei por baixo. Não queria ver se tinha alguma coisa, mas não tem não. Quase morri, na verdade. Tem que pegar o roxo primeiro, mas peidei na farofa. Tá fora, cara. Tá maluco? Sobe. Tem nada pra cá, não? Aham. Pera aí, tem coisa ali em cima? Não, vambora. Tá, tem um help ali. É nóis. Segundo, boa. Quer dizer, terceiro, né? Tururu. Thank you.
Tem que fuçar em tudo pra ver se tem alguma coisa. Ali em cima tem? É, não dá nem pra chegar lá, vambora. Opa, jogo aí não. Tomara que não tenha nada por aqui. Sobe. Boa. Pô, trilha sonora maneira, hein? Peraí que eu vi um negócio aqui. Eita. Beleza. É nóis. Foi metade, hein? Como é que eu subo lá? Só por baixo mesmo. Dá pra ir lá em cima não, né? Boa. Dá pra subir por aqui. Então, cara, eu tava só passando, né? Calma aí. Mas pera aí. O rei eu vou ver ele só depois, né? Ou ele já passou? Acho que não. Tomara que não. Por favor. É nóis. Olha o gritinho dele. Pô, eu matei ele meio que na sorte ali. Nada aqui, né? Ah, o rei tá aqui, boa. Achei que eu tinha esquecido dele. Opa, eu lembro de vocês, rapaz. Eu lembro de vocês. Velhos adversários. Ô, Help, você vai voar pra lá? Então eu vou esperar você vir pra cá, ué. É nóis. Boa. Tá indo bem de novo, hein? É nóis. Opa, mais um aqui. Tô com 500. Se eu puder chegar a 600, né? Aham, boa. Opa. Burrão. Ah, valeu o jogo.
Aqui não tem nada. Oi. Eu achei que ia parar, tá ligado? Não, eu voltei pra cá, velho. Mas como é que eu ia saber, ué? Como é que eu ia saber que é pra correr? Vamos correr então. Vem cá, help. Peguei. E era o último. Faltou 5 para eu pegar 600. Faltou nada, não. Ele joga. Foi na tampa da beirada aqui. Mas aí está. Top de linha, conseguimos. Gira, gira. Mais 10 para nós. Beleza. Parabéns, você acaba de alcançar o quinto nível. 5.000 lumes. Oh, estamos bem de lumes, hein? Vamos primeiro girar aqui o bilhete, né? Raspar, na verdade. 1.000. Seria bom se viesse os bichinhos azul. Beleza. E mais uma fase, tá bom. Certo. Vamos primeiro agora, então. Deixa eu ver o que é isso aqui. Resgate. O que é isso aqui? Deixa eu ver. Fiesta de los Muertos. Isso aqui deve ser o mundo que a gente ainda não chegou nele, né? Deixa eu ver aqui. Porque eu não gosto de ficar vendo notificação, não é? Realmente, ó. A gente vai jogar esse mundo ainda. A gente tá nesse aqui. Se eu puder zerar essas notificações, seria bom, hein? Resgate de Úrsula. Vamos ver. Esse de Úrsula é aqui. Beleza. Pode voltar. Que é neste mundo, ó, que a gente vai jogar ainda. Beleza. Próximo. Novo herói. Vamos lá ver. Ah, o azul dele. O azul dele a gente usou muito no primeiro, hein? Primeiro Rayman. Pediu a bruxa voodoo para pintá-lo de Globox. Com feitiço. Só tem um problema. Ele não sabe como se livrar do feitiço. É, então moiou, né? Deixa eu ver mais o que. Desafio extremo diário. Isso aqui eu não vou meio agora, não. Ei, mosquito. Que é uma fase nova aí no Origins, né? Tá lá, ó. Perfeito. E... Beleza. Esse aqui é o Origins ainda. Volta então. Deixar de notificação ali, então, que senão, né? Esse aqui é desafio e esse aqui arrasando pelo gelo. Que é do Origins também. Que desbloqueamos. Ó, eu lembro dessa aí, né? Quem viu a série que eu fiz aí do Origins, tá ligado? Perfeito. Os outros ali são desafios que eu não devo fazer agora, não. Talvez eu faça um vídeo no futuro só jogando esses modos. Tipo Kung Fu e os desafios. Do mais é isso. Esse resto aqui. Então vamos ver agora. Essa galeria aqui tá piscando, velho. A gente já veio pra cá. Tá aí. É, vamos trocar de personagem, na verdade, né? Vamos lá. A gente jogou com ela hoje. Jogamos um pouquinho com o rei, né? Então, no próximo vídeo, a gente vai com o Globox. Azulão. O clássico. Né?
gente tinha ido com esse aqui, ó, que é o cavaleiro. Depois desse aqui, a gente já começa a usar as skins ali, né? Porque se indicar tudo a gente já usou, ó. Então, depois a gente começa a usar aqui, ó. Sir Raylot. A gente vai usar isso aqui na sequência. É muita skin, velho. Mano, 1 milhão. Galeria principal. Então é isso, galera. O vídeo foi esse, mas passamos alguns aqui. Deixa eu deixar já no lugar certo. Que é aqui. Beyblade, bem aqui. Medo de altura, olha quem tá ali atrás. O Traíra tá ali, ó, é ele, né? Aí, é brincadeira. Eu espero que vocês tenham gostado, galera. Se puder, deixar o like. Muito obrigado e até o próximo vídeo.